Chegou em sua região a internet que vai te surpreender. A BRNet Fibra tem como missão oferecer as melhores soluções em internet aos seus clientes. Nosso maior foco é sempre você. Por isso, possuímos planos a partir de R$ 69,90 com Wi-Fi grátis e sem fidelidade. Pois o nosso objetivo é prestar o melhor atendimento aliado a uma equipe altamente qualificada. Temos nossa rede 100% em fibra ótica, levando a você qualidade, segurança e agilidade no atendimento. BRNet Fibra.